مليانة وين تبي؟ فا عندها ماش سيو غارة كيس يو يد بشكار Não, tu filmavas. Era a melhor parte das férias. Está quase o pôr do sol. Uhum. O que é isso? Depois regressavas sozinho? Não, claro que não. Sozinho? Porquê? Não. Faz, faz para eu ver. Hã? O quê? O quê? Só queres desconversar. Nunca queres conversar? Mas por que estás a dizer isso agora? Não gostas de falar sobre ti. Às vezes olho para ti e não sei o que é que tu estás... O que é que tu pensas? O que é que tu sentes? O que é que eu sinto? Uma pergunta, gostas de estar aqui? Gosto. Porque é que levaste tanto tempo a responder? Não, afinal não, não gosto. Não, espera, gosto, gosto. Sim, gosto.